Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre a nova conta digital, o IEX. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. A conta IEX é uma conta digital, né? Você faz pelo aplicativo, baixa o aplicativo, né? Tira a foto do RG, ou do CNH, comprou o endereço do Oderit, leva o salário para a conta IEX e você terá benefícios nessa conta digital e nós vamos acompanhar na tela do vídeo quais são estes benefícios. No final, eu dou aí meu parecer sobre essa conta. Vamos lá então, acompanhe comigo na tela do vídeo. IEX, né? Então eles têm aí um marketing, traga o seu salário para cá, sem análise de crédito, sem burocracia, sem fila. Aqui também adianta a parte do seu salário sempre que precisar. Então, vamos acompanhar aí. Esse é o cartão Visa, tá? IEX. Você pode ver transferências, saques, compras, pagamentos. Basta você fazer a portabilidade de salário para eles, tá? Você pode adiantar parte do seu salário para a conta IEX, sacar em toda a rede dos caixas 24 horas, transferir o dinheiro para quem precisar, pagar aquela conta que vai vencer, compras online ou qualquer loja, receber o pagamento de quem você quiser e fazer recarga de crédito no celular e muito mais, né? Para isso você precisa fazer a portabilidade da conta, tá? Também tem o clube de vantagens, tem uma pulseira IEX com o sistema contátil, você não precisa usar o cartão Visa, então você pode ter o cartão e a pulseira se quiser, então, eles usam a função contactless, tá? Programa de ponto, parte cashback, uma parte que você usa volta em cashback para você. O programa Amigo Indica Amigo, tá? E aí você tem as opções aí. A IES é uma empresa que faz parte do grupo IEX, uma multinacional americana com 30 anos no mercado, operando mais de 10 países, atuando no segmento de benefícios, viagem, saúde, frota e frete. Segundo a IEX, eles já emitiram mais de 1,5 milhão de cartões, tá bom? Bem, então, para fazer a conta, basta você preencher seus dados, tá? Conforme você vai ver na tela do vídeo. Em peça a portabilidade, coloque seu nome, seu CPF, data de nascimento, e-mail, celular, o nome da sua mãe completa, o CEP, o endereço residencial completo, tá? Você vai tirar uma foto sua selfie, segurando seu documento, uma foto do RG ou CNH, agora uma foto do seu CPF, uma foto com o endereço e uma foto do comprovante de renda, tá? Depois vai dizer o banco da empresa onde seu salário cai, o CNPJ da empresa e o nome da empresa que você trabalha. Clica em declarar, declara que li os termos de condições e finaliza, pronto, a sua conta é aberta e aí você vai ter os benefícios de uma conta salário e conta corrente digital IEX, tá? Então, é uma empresa idônea, né? E a conta corrente, aparentemente, tá? Eu não testei ela, mas também provavelmente não irei testar, porque eu não vou levar meu salário para a conta, porque eu já tenho minha conta no banco, né? Mas quem ainda não está feliz com o seu banco, né? Nasce então uma conta digital aí para o mercado, para que vocês tenham acesso também a essa plataforma. Como os bancos digitais não têm agência, eles utilizam os caixas eletrônicos do banco 24 horas, tá? Então, nas cidades onde tem os caixas 24 horas, você terá acesso a esses benefícios, vale a pena ter, né? Agora, nas cidades onde você não tem caixa 24 horas, dificilmente você vai conseguir fazer um saque do seu salário, não é legal transferir para essa conta, tá bom? Então, o ideal é você manter sempre uma conta, eu falo para vocês, uma conta tradicional e uma conta digital. De 1,5 milhão de cartões emitidos não é brincadeira, né? Então, eles estão vindo forte aí e você pode trazer o salário para eles e carregar esses benefícios que eu falei para vocês aí. Então, esse foi o vídeo de hoje referente à conta IEX das rapidinhas do Alta Renda. Eu espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.